Oi, belezudas! Que bom encontrar vocês aqui para mais um vídeo do canal. Eu sou André Pires, este é o seu canal Maria Belezuda. E olha só, hoje eu estou curtindo férias aqui no estado do Pará, na minha cidade tão querida, Belém do Pará. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho do Parque Utinga, que eu também não conhecia. Logo na entrada a gente pode ver o quê? Essa árvore linda, que é o principal ponto onde as pessoas fazem as suas fotografias aqui no parque. E aí eu vou mostrar para vocês toda essa belezura que tem aqui na cidade de Belém do Pará. E vocês vêm com a gente, porque é claro, né, belezudas? Eu compartilho com vocês. Então, vem comigo. Faz tempo que esse parque do Tinga foi inaugurado aqui. Eu não tinha conseguido vir antes. E agora eu consegui. E até que enfim eu consegui a minha foto com essa árvore, que eu, se eu não estou bem enganada, deve ser uma samalmeira. Mas eu vou já confirmar. Só confirmando o que eu havia dito para vocês. De fato, é uma samalmeira. Pelo tamanho, com certeza, é uma árvore centenária. E essa aqui, olha, para vocês verem como que é isso na nossa vida, é a Alameda dos Açaís. Olha que linda. E viva o Pará! Olha os açaizeiros aqui, vocês estão vendo? Isso daqui dá feito água. Todo quanto é canto tem açaizeiro. Olha aqui a fruta do açaí, eu vou mostrar para vocês. Isso é a fruta do açaí. Ó. Viu? Não deixe ninguém enganar você. E esse é o pé do açaí. Olha como o lugar é lindo para bater foto, tá? É, aqui o calor não é brincadeira, não. Já prendi o cabelo, ó. Pra gente conversar mais um pouquinho. Olha só essa paisagem atrás de mim, as famosas de Vitória Régia aqui no norte, num lugar feio desse. Olha só como é lindo aqui. Agora o passeio não acaba, mas pra nós acabou, porque bem ali, como o paraense diz, tem uma caminhada de 4 quilômetros. Durante esse percurso, tem algumas paradas estratégicas, onde tem um trapiche, tem restaurante e tem um rio logo ali abaixo, que é lindo, mas gente, meio-dia. Vocês têm noção do calor que tá aqui? Não, né? Não tem condição da gente inventar de ir assim, olha. Calça jeans, sandália rasteira, tá tudo bem que é rasteira, mas não é um tênis. Então eu vou ficar devendo para vocês esse restinho de caminhada. Meu celular também está com a bateria baixa e a gente vai ter que acabar e encerrar o vídeo por aqui mesmo, meus amores. Mas olha, muito obrigado pela companhia, obrigado por ter assistido até aqui e obrigado pela parceria de vocês. Então esse vídeo de hoje aqui no Parque do Tinga vai ficando por aqui. E eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Eu te espero nos próximos vídeos. Então, se você ainda não faz parte da família Maria Belezuda, te inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo e deixa teu comentário aí. Me fala se você é daqui
do Pará, se você já conhece o Parque do Tinga ou não. Se não conhece, vem conhecer, viu? Vem conhecer que o parque tá lindo, vale a pena a visita, te garanto. Então deixa a tua curtida e nós vamos então nos despedindo por aqui. Vou deixando meus beijinhos de sempre, claro. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!